resolver, Uhum. sair desse conflito. Você pode perguntar para qualquer pessoa. O bruxismo ela vai aparecer em um momento de conflito próximo ali dela no dia a dia. Tem que aturar um chefe, tem que aturar um familiar tóxico, tem que aturar alguém próximo, enfim, que está desconfortável. E ela, por não conseguir falar tudo que ela gostaria, ela internaliza e fica com essa raiva tensa. Né? Então, qual que é a cura? Autoconhecimento. Entendi. O seu ponto de que a medicina do futuro é o autoconhecimento, então quanto mais você se conhecer, quanto mais você tiver buscar o autoconhecimento, mais você vai estar predisposto a curar